Olá, olá, meus amigos, um dia bom para vocês. Quero apresentar para vocês esse belíssimo sobrado decorado do condomínio fechado Vero Vitar. Uma excelente sala, uma cozinha bastante ampla, excelente acabamento. Aquele churrasco, aquele banho de piscina está garantido. Veja que sugestão espetacular dada pela construtora. São três suítes plenas. São três belíssimas suítes com bastante espaço, onde você também poderá climatizá-las. Te faço um convite. Venha, agende sua visita e conheça esse belíssimo empreendimento.